Geoparque Seridó. É quando os primeiros fios de sol do dia começam que o cenário de montanhas se apresenta. No infinito e por todo ele, majestoso, incrível. São centenárias formações rochosas que se desenham a qualquer hora do dia, em uma só região. Despretensiosas, gigantes, acolhedoras. Um verdadeiro monumento. Esse é o Geoparque Seridó. E é preciso falar da sua beleza, pela própria natureza, e sua capacidade de se reinventar. O Geoparque Seridó é assim, um conjunto de belezas naturais esculpidas pela arte como nos bordados seridoenses. Um espaço muito especial, contado e apresentado por guias que levam a emoção além da razão. O Geoparque Seridó tem uma paisagem de tirar o fôlego, como na Serra de Santana, o ponto mais alto, local onde está duas cidades e vários geossítios. Os colonizadores se apaixonaram com razão. São cores fortes do nosso sertão, Sertão Seridó, um lugar com nome e sobrenome potiguar, da nossa terra, do nosso Rio Grande do Norte, do nosso Seridó. Uma visita ao Geoparque Seridó é uma viagem completa, histórica, cultural. É conhecer um pedacinho da nossa história. É como ver os fios de sol se desenhando no horizonte. É sentir o vento, que faz e é forte, assim como o sertanejo. É parque, é serra, é Seridó. Os tons de verde se espalham ao chão, cobrem as árvores e até viram canção. O marrom da poeira das folhagens contrastam com o azul do céu. Figura com as cores das rochas. Vai fundo. É o espelho d'água do mais puro desejo do potiguar, do orgulho de ser daqui. Por aqui vive-se por uma razão: ser forte, sempre. Encantar-se com a perfeição. Aqui no Geoparque Seridó, todo dia há um encanto que contagia. Aventuras que nos levam além. Caminhadas constantes, sem porém. Conta-se que as primeiras formações rochosas são de milhares e milhares de anos. Um verdadeiro tesouro guardado em nossa tradição. São muitos quilômetros de serra, de montanhas, de parque. E mais de 21 locais catalogados que desembarcam em águas, em rios, no passeio no ar, em algo supremo. E de novo vemos, lá ao fundo, ele se despir. Volta logo o sol, volta ao Geoparque Seridó, porque há ainda muito a sorrir. Senhoras e senhores, começa agora o conteúdo mais especial desta temporada. Uma vez por ano, nossa equipe elege um conteúdo a fim de criar um legado para o Rio Grande do Norte. Da mesma equipe que há 6 anos desbravou todo o percurso do Rio Potengi, o rio que dá nome ao nosso estado. De Cerro Corá até o Foz em Natal, nós percorremos e contamos todas as histórias que há em volta desse rio, o rio do Rio Grande do Norte. Hoje, 6 anos após esse conteúdo que virou conteúdo pedagógico em universidades, escolas, a gente volta para realizar mais um conteúdo especial aqui no nosso estado. Uma expedição com aventura, com história inspiradora, com tudo que é característico desse programa, que é o mais extenso programa regional do nosso país. Hoje a gente vem para o segundo geoparque do Brasil, o primeiro geoparque do Rio Grande do Norte. Meu amigo e minha amiga, eu apresento a você, a partir de agora, o Geoparque Seridó. Uma área com limites bem definidos, que contenha dezenas de sítios geológicos de importância científica, raridade e beleza, agregando valor arqueológico, ecológico, histórico e cultural.
Sim, senhores, estamos diante de um geoparque. Inúmeros processos naturais, ao longo dos últimos 2 bilhões de anos, especialmente nos últimos 640 milhões de anos, foram responsáveis por modelar as paisagens desta região, que é marcada por serras, picos e depressões, além das exposições rochosas, metamórficas e sedimentares. Gostou, né? Não é à toa que o Seridó foi muito conhecido pela mineração. Aqui é uma riqueza só. A biodiversidade do território possui também um grande destaque, sobretudo por compor um bioma exclusivamente brasileiro, a Caatinga. O patrimônio geológico do Seridó precisa ser registrado. Por isso, esta expedição foi pautada como forma também de divulgar esse território potiguar, tão belo, vasto e rico em geodiversidade e biodiversidade, em cultura e em pessoas. Bom, onde a gente está agora, deixa eu te explicar, esse aqui é o geossítio Cruzeiro de Cerro Corá. É aqui que a gente escolheu começar a nossa expedição, por uma razão óbvia, a gente vai fazer de norte a sul, passando pelas 6 cidades que compõem todo o geoparque. Mas isso não quer dizer que necessariamente esse é o roteiro fixo para quem quer desbravar, por exemplo, todos os geossítios do geoparque, como a gente vai fazer. Você pode vir de sul a norte, se você vem da Paraíba, você pode entrar pelo meio do geoparque e dividir o roteiro em duas partes. Isso é indiferente para o conteúdo que a gente quer te mostrar. Porém, a gente vai seguir essa ordem para você entender. A gente começa para o Cerro Corá, necessariamente do geossítio que fica na zona praticamente urbana da cidade, muito bonito e muito especial. Programa de hoje você vai entender, a gente vai ter ajuda dos professores, pesquisadores da UFRN, alunos, professores que se desbravam, se debruçam a gerir e conhecer e pesquisar sobre esse conteúdo. A gente vai ter ajuda, óbvio, dos condutores locais, as pessoas que vivem o dia a dia dos geossítios, que participam e preservam esse patrimônio, e você vai ver também a história de um monte de gente que está em volta disso aqui. Artesãos, chefes de cozinha, gente comum que tem um legado fora do comum em volta do Geoparque Seridó. A gente começa agora e eu quero te apresentar, bem-vindos ao geossítio Cruzeiro de Cerro Corá. Numa altitude média de 570 metros, é um dos principais pontos turísticos locais. Próximo ao açude que abastece Cerro Corá, fácil de localizar, está o geossítio do Cruzeiro. Geologicamente, ele é composto por inúmeros blocos e lajedos de granito, com idade em torno de 530 milhões de anos. Sobre o granito, estão posicionados um cruzeiro e um mirante que dá visão à cidade e também à Serra de Santana. O principal interesse desse geossítio é o geomorfológico. Bom, e para começar a nossa expedição, vamos chamar assim esse programa especial que a gente está preparando aqui. A gente veio para um lugar de uma energia diferente. O pessoal chama aqui, os condutores locais, de Cidade das Pedras. Você já está enxergando por quê. Mas antes de a gente começar essa grande aventura, eu quero te diferenciar alguns termos que você vai ouvir falar durante esse programa inteiro. Geoparque, geossítio, geoforma. Que tanto geo são esses? A gente explica para vocês a partir de agora. O conceito de geoparque é pouco conhecido no Brasil, mas a sua proposta principal é preservar o patrimônio geológico. E o geoparque, ele é bem amplo. Ele abrange os geossítios, as pessoas e tudo que está dentro da delimitação. Já os geossítios são subdivisões, se assim podemos dizer. Eles representam lugares ou pontos de interesse geológico que possuem destacado valor no meio onde eles estão localizados, devido ao seu valor científico, educativo, cultural ou até mesmo turístico. Agora vamos falar sobre as geoformas, que são como são chamadas as modelagens existentes nos elementos da geodiversidade,
originado por processos geomorfológicos ou geológicos, que apresentam semelhanças com as imagens conhecidas. Pode ser uma forma animal, humana ou pseudos vestígios que a gente encontra. Quase sempre são modeladas pela ação de agentes naturais do tempo, o vento, o ar, a chuva, enfim. Essas são alguns exemplos das geoformas que a gente vai apresentar durante a nossa expedição. Bom, programa especial, gente especial para nos acompanhar. Você vai perceber que durante todo esse episódio, além da equipe que acompanha esse programa e faz todo esse conteúdo no decorrer do ano, a gente também vai ter grandes apoios, como que estão aqui comigo hoje, Janaína, que é coordenadora executiva do consórcio feito aí para o Geoparque Seridó. Não é isso, Janaína? Isso. E o professor Marcos Nascimento, uma sumidade da geologia, é o coordenador científico do Geoparque. Posso dizer assim que aqui comigo estão o pai e a mãe do Geoparque Seridó, que eu imagino que para vocês um conteúdo como esse, na TV aberta do nosso estado, é um motivo de muita felicidade, né, professor? É um motivo de muita felicidade e de orgulho em ver resultados de um processo que vem há 10 anos fazendo com que a população do Rio Grande do Norte, mas em especial do Seridó, sinta-se abraçada e identifique tudo isso nessa geodiversidade, nessa cultura e nessa biodiversidade que a região tem. Exato. O programa não tem só boas imagens, como você já viu na abertura, não. O programa também está rico em conteúdo e, principalmente, nas histórias, nos vários retalhos que tem em volta do Geoparque. A Janaína, ela é um exemplo disso. Você vai conhecer no decorrer dessas histórias que a gente vai contar, a história dela que a gente vai contar lá em Currais Novos. Mas antes eu queria falar um pouco do consórcio, Janaína. Disso que foi montado, tão importante, inclusive queria parabenizar os 6 municípios, 6 gestores municipais aí de cada cidade que se uniram, abraçaram para montar um consórcio. E esse consórcio está desenvolvendo um trabalho que é muito importante para a consolidação do Geoparque Seridó, né, Janaína? Isso, é uma forma de planejar, organizar, né, todas as nossas ações aí, como bem o professor Marcos falou, né, há 10 anos a gente promovendo esse desenvolvimento territorial aqui dentro da nossa comunidade, e o consórcio veio para consolidar essas ações e nos dar um âmbito através de um CNPJ que a gente possa aí abrir portas e possa trazer aí tudo que a gente puder para a nossa comunidade, todos os benefícios, ações, projetos. Então é a nossa forma organizada agora em prol desse tão sonhado, né, Geoparque Seridó, e a gente possa aí estar trazendo todos os benefícios de forma organizada e planejada para o nosso território. Hoje, eu acho que quando você olha para essa história ao longo dos anos, eu te conheço aí há pelo menos 6 anos, mas eu sei que essa história começa lá atrás, bem antes desse período que a gente se conectou. Mas quando você olha essa trajetória toda, eu acho que você vê assim que valeu a pena, né? Tanta dedicação, luta e esforço para que isso aqui seja reconhecido como é hoje. Isso. São sonhos, né, que vêm se transformando a cada dia, a cada degrau vencido, a cada porta aberta e vencida, né? São anos de planejamento, de ações, de direcionamentos em prol de um objetivo comum, que é o bem da nossa comunidade. E esse programa vai trazer justamente isso, né? Essa oportunidade, esse sentimento aflorado de pertencimento de todo esse povo aqui, para entender que eles fazem parte de algo importantíssimo, não só para a nossa região, mas para o mundo, né? Que é estar dentro de um território de geoparque. Estou todo arrepiado. Obrigado. Eu, de verdade, viu, pessoal, eu me sinto honrado de tê-los aqui na frente das câmeras, dividindo esse conteúdo, na condução desse conteúdo, desse fio conector que é o Geoparque. Na verdade é isso, né? Tudo isso aqui é um fio conector, conecta um monte de coisa que a gente vai te apresentar hoje. Professor Marcos Nascimento, para mim é uma satisfação. A gente está se conhecendo hoje, pessoalmente,
Mas a gente já se conversou tanto ao longo desses anos todos, com diversos conteúdos, pequenos conteúdos que a gente fazia em geossítios, em pedaços de geossítios, e hoje a gente tem a oportunidade de estar junto e fazer talvez o maior conteúdo regional já feito, direcionado exclusivamente para o Geoparque Seridó. Então, eu fico muito feliz, honrado e satisfeito, mas agora eu quero convidar você aí de casa para conhecer. Já conheceu quem vai estar comigo frente às telas. Agora eu quero te apresentar um a um a equipe por trás das câmeras que vai construir esse conteúdo documental, mas com muito entretenimento, de forma leve, mas também um conteúdo raro que você vai acompanhar junto comigo a partir de agora. Conheça aí a equipe do Roléu Especial Geoparque Seridó. Lidiane Medeiros é nossa produtora, pesquisadora de conteúdo e a base percussora da nossa expedição. Renato Gomes é produtor, é coordenador audiovisual e cuida da logística do nosso programa. Ele é o responsável por todo o nosso trajeto dentro do Geoparque Seridó. O David Gomes é cinegrafista, 9 anos trabalhando com audiovisual e há pelo menos 6 participa conosco do conteúdo regional que apresentamos aqui na TV aberta do Rio Grande do Norte. Eddie Kevin, operador de áudio, além de captar todas as nossas passagens e sonoras, ele é o responsável pela ambiência da natureza, esse som da natureza que você escuta aí na sua casa. Além de ser um exímio amante da natureza, ele tem habilidade com o manejo dos animais silvestres. Ele cuida, por exemplo, da devolução dos animais que aparecem durante o nosso trajeto no seu habitat natural. Por exemplo, essa cobra aí, o Eddie já encontrou em uma das nossas primeiras trilhas. Nil Medeiros, operador de drone, piloto responsável pelas imagens aéreas do programa. E junto ao Nil, o Maurício Rocha também cuida de imagens aéreas e é um dos pilotos que também está levando essas imagens incríveis durante toda a nossa expedição. Humberto Lopes, hoje um dos principais nomes da fotografia do Rio Grande do Norte, a nosso convite, topou o desafio de participar da expedição como forma de eternizarmos o Geoparque em registros profissionais. André Melo, nosso diretor de fotografia, é autor de boa parte das imagens que encantam o Rio Grande do Norte. Ele traz no currículo o prêmio de melhor programa regional do Brasil em 2018 e toda a bagagem de quem há quase uma década faz conteúdo na TV aberta do Rio Grande do Norte com excelência. Fofão, sem dúvida, é um dos mais inspirados nesta expedição. E dentro do geossítio Serra Verde, eis que tem um sítio arqueológico que a gente vai conhecer. O pessoal fala que é um dos lugares mais bonitos que a gente vai encontrar em todo o Geoparque Seridó. Mas para isso, eu tô com duas sumidades aqui, professor Marcos. Muito obrigado, professor. E meu amigo Ronivon, de longas datas, né, Ronivon? Acho que é a primeira vez que eu vim aqui, eu fiz trilha com você, não fiz? Foi a primeira vez. Fizemos 2. Massa. E de lá pra cá, o que é que aconteceu? O que é que mudou aí? A mudança foi da quantidade de visitantes, né? Que cada vez que o programa vem, só faz aumentar o número de visitantes, né? Amém. Então, fica melhor ainda. Não, agora falando sério, pro condutor local, essa visita que vem, que gera, desperta o interesse das pessoas, isso é bacana demais, né? Muito, muito, muito mesmo, desperta. Eu me lembro muito de um episódio lá dos conventos. Onde você, aquela pedra que eu falei, olha, a gente não sabia nem que estava gravando isso. Aqui é a pedra do pecado, Léo. No final de semana. Consequente ao programa. Ah, choveu de senhorinhas querendo vir passar na pedra do pecado. Mas, rapaz, eu tenho uma também, professor. Lá em Currais Novos tem a pedra do sino. Eu fui lá, visitei inclusive com Janaína, todo mundo, pessoal que vocês vão conhecer ainda ao longo dessa expedição. E aí lá na pedra do sino eu disse, ó. Se você tocar o sino aqui na Pedra do Sino e fizer o pedido se realiza. Era uma brincadeira, mas terminou que isso virou uma regra e o pessoal foi lá fazer o pedido e, enfim, vai que os sonhos acontecem mesmo. Mas, professor, o que vamos encontrar aqui hoje? Ah, a gente está num dos geossítios que mais temos as geoformas, né? Diferentes formas de relevo que são esculpidos, né? Pela ação do vento e da chuva. E aí a gente vai admirar aquilo que quando a gente era criança, a gente costumava admirar quando olhava para as nuvens. Só que a gente vai ver agora nas rochas. Sem falar do próprio sítio arqueológico que você já citou. Exato. Ô Ronivon, você conduz a gente pela trilha aí? Com certeza. Qual o tamanho do percurso que a gente vai fazer? É da 800 metros, fazendo um rodízio, né? Até chegar novamente aqui, da 800 metros. Mas como o professor falando, vendo as geoformas, os sítios arqueológicos, os tanques naturais, então tem bastante...
apreciativos aí pra gente visitar. Então vamos embora apreciar, porque daqui a pouco é o pôr do sol e eu não quero perder por vamos nada. Vamos lá, vamos bora lá. Bora lá, professor. Professor, sítio arqueológico é porque tem ou artefato arqueológico ou alguma coisa, algum achado arqueológico, uma ossada, por exemplo, ou uma pintura ou inscrição rupestre. Aqui a gente encontra o quê? Pronto, aqui a gente tem um sítio arqueológico em Serra Verde que são pinturas. Pinturas. Mas na realidade o registro arqueológico ele é formado por pinturas e gravuras ou então artefatos, tá, né, feitos pelo ser humano em épocas passadas. Então, o que a gente vai ver aqui, exclusivamente, são pinturas em rocha. Por isso que o nome é inscrições rupestres. Ah, legal. E é bonito, né, Ronivão? Com certeza. É uma das pinturas mais bem preservadas, pelo menos aqui do... Como é conhecido também, aqui como... Subtradição Seridó, né? Porque tem resquícios de três tradições existentes no nosso Nordeste, que são a Itacoatiara, Agreste e exato. Nordeste. Então, lá tem bastante pintura e, além do mais, eles retratam o que eles encontravam nesse local, como a própria história deles estão demarcadas nessas rochas, né? Massa. E, além do mais, lá também, como funciona, como você pode, vai encontrar lá, é uma gruta, que é onde a luz do sol e a chuva não penetra. Onde é que está? Qual é o caminho que a gente faz para encontrar? A gente está seguindo aqui, a gente vai em direção nessa à gruta conhecida como Toca dos Abrais. Vamos lá. Tem uma outra coisa importante aqui, além do sítio arqueológico. A gente ainda não conseguiu identificar onde é que está a peça, mas é bom separar o que é um sítio arqueológico de um sítio paleontológico. Boa, professor. Porque o sítio paleontológico é onde você tem fósseis de animais antigos. E aqui já foi resgatado fíbia de preguiça gigante. Então isso é um registro paleontológico de um animal que viveu em tempos passados. Eu vou pegar agora a deixa do que o senhor está falando, situar o pessoal onde a gente está. A gente está na região do Seridó. Seridó, composto de várias cidades, entre elas a cidade de Jucurutu, que lá tem uma casa de pedra, uma formação calcária lindíssima, inclusive a gente tem imagens de lá, e em cima dessa casa de pedra há pegadas de uma preguiça gigante que habitou essa região aqui em um período muito tempo. Talvez pode até ter alguma correlação com esse fóssil que foi achado. Foi aonde, Ronivão? Sabe onde foi? Não, assim, exatamente, já tive algumas registros aqui que não... Um disse que foi no tanque azul, um já disse que foi nos tanques lá do Cruzeiro, outro disse que foi no tanque azul. Então, porque foi, na verdade... Não foi um grupo de pesquisa que veio estudar e retirar o fóssil? Foi. Depois que encontraram... Esse fóssil, ele foi levado até Natal e da última vez que eu procurei saber onde ele se encontrava, deram notícia que estava em Recife. Em Recife, né? Então, ele virou algo paleontológico de algum outro local, a não ser se de Cerro Corá, do Rio Grande do Norte. Mas enfim, né? Ele não se encontra nada de registro daqui do nosso geoparque, nem de Cerro Corá. Para quem não é do meio, se você não é da área de geologia ou trabalha com esse tipo de pesquisa, pode até parecer soar estranho. Mas aqui no nosso Rio Grande do Norte, a gente é rico demais. E nesses tipos de artefatos, se você for a Martins, tem história. Se você for em Jucurutu, tem história. Nosso interior é riquíssimo. A oportunidade que a gente tem agora, principalmente com esse passo que a gente dá com o Geoparque, para se reconhecer através desse conteúdo, é algo que a gente vira uma página muito importante. Escreve uma página muito importante para a nossa história. Nossa história como ser humano, como sociedade, nossa história como pesquisa para o futuro. A gente precisa entender a nossa história. Isso é muito bacana. E a gente já está quase chegando no local onde estão as inscrições. São pinturas. São pinturas. We'll be right back.
Bom, aqui a gente tem um retrato do dia a dia, né, no fundo, pessoal? Com certeza. Aqui a gente vai ver o dia a dia do que aconteceu no passado nessa região aqui, especificamente aqui mais no nosso Seridó, né, onde a gente encontra uma grande quantidade de pinturas rupestres. Eu acho que o pessoal, quando vem aqui visitar, eu, pelo menos, não é a primeira vez que visito, e a sensação de surpresa de ver isso, de estar presente, encontrando isso, é algo que eu me arrepio. Imagino que o pessoal, quando chega aqui, tem a mesma sensação. Com certeza, que é, isso, né, é muito comum a gente, principalmente a gente que é uma região de litoral, e conhecer o interior realmente do Rio Grande do Norte, né, onde você pode desfrutar dessas belas paisagens, da geoforma, de pinturas rupestres. E aí a gente vai entender o que ocorria no passado com os nossos antecedentes, né? Professor, a gente está num lugar que quem não é do meio, quem chega aqui, tem a impressão que é uma cenografia montada. E é tudo um cenário natural, né? Como é que se dá a composição desse lugar que a gente está aqui, professor? É, aqui a gente está dentro de um contexto de uma rocha, né? Que, tecnicamente falando, a gente chama de granito. Sim. É uma rocha que foi gerada pela solidificação de um magma, só que em profundidade, né, em subsuperfície. E com o passar do tempo, isso é milhares, são milhares, milhões de anos, a natureza vai esculpindo esse relevo em subsuperfície e o material mais frágil vai sendo carreado. Sim. E aí o que tem hoje é isso que a gente deslumbra com uma paisagem que tem um significado natural, mas também, como Rony Von bem falou, cultural. E aí a gente não tem só os povos atuais querendo conhecer, a gente tem registro dos antepassados aí com as pinturas rupestres. Exato, eu fico... É aquele lugar que a gente para o olhar e diz, rapaz, quem foi que colocou essa pedra aqui? Como é que isso veio parar aqui? O professor explica, agora a gente entende um pouco e fica ainda mais curioso. Nesse lugar cheio de pássaro, de vegetação, tudo, de vida ocorrendo aqui em volta, para ver as geoformas, que tem mais coisa curiosa para a gente conhecer ali, não tem? Com certeza. Vamos embora? Vamos embora. Elas estão por todo lado. Formato de nariz, ou o que mais se assemelhar, as geoformas dão uma riqueza para este lugar. E que lugar, diga-se de passagem. As geoformas dão para esse ambiente um potencial incrível para o geoturismo. Outro termo geo? Sim, o geoturismo. Consiste em um segmento turístico cujo principal atrativo é o geopatrimônio, buscando a proteção por meio de estratégias de conservação e sensibilização dos turistas, utilizando meios interpretativos para torná-lo acessível ao público leigo, além de promover a sua divulgação e o desenvolvimento das ciências da Terra, como fazemos por aqui. Paramos o olho, admiramos e encontramos formatos por todo lado. Rapaz, esse negócio da geoforma é curioso, porque tem muita coisa que é a imaginação do cara que tem que visualizar. Mas nesse caso aqui, nem o cara mais cético consegue deixar de enxergar os dois elefantes que estão aqui, que tem tudo a ver, que é o símbolo do mapa do Rio Grande do Norte, o nosso elefante, que eu carrego com muito orgulho no braço, e que tem esse nome Rio Grande do Norte, justamente pelo rio que nasce aqui em Cerro Corá, que também é um geossítio do Geoparque, né? Geossítio nascente do Rio Potengi. Massa. É sobre isso que eu quero ir com o Rony Von lá para mostrar para você. E depois eu quero ir para outro lugar, que aí eu quero levar o senhor lá, que é o Vale Vulcânico. Dizem que é realmente, para a geologia, uma preciosidade, é verdade? Com certeza. É um lugar fantástico, onde a gente vê derrames de rochas vulcânicas com mais de 25 milhões de anos. Aqui no meio do sertão? No meio do sertão. Como é que explica isso? E com estruturas geológicas que não deixa de ver em nenhum canto do mundo. Rapaz, eu tô curioso e já tô dando um spoiler. Mas vamos fazer o seguinte, primeiro vamos visitar lá a nascente do Rio Potengi, vamos matar um pouco a saudade. Como é que tá por lá, Rivô? É, a nascente, como sempre, ela tá jorrando suas pequenas gotículas de água, isso, né? Isso que eu falo, gotículas de água. É, e agora a gente vai encontrar um pouco a nascente um pouco mais degradada em razão da sua vegetação, né? Mas isso tem a ver com a interferência humana, com... De certa forma, sim, né? Que nós quem podemos fazer é a preservação da nascente do Rio Potengi, né? Então tem tudo a ver com a ação do ser humano, né? Professor, e nos encontramos daqui a pouco, lá no Vale Vulcânico. Mas antes, eu quero ir com o Rony Von. Você vai junto comigo rever aí a nascente do rio que dá nome ao Rio Grande do Norte, Rio Potengi. Vamos embora.
Localizado na encosta leste da Serra de Santana, este geossítio está associado ao rio Potengi, que percorre cerca de 170 quilômetros a partir do Seridó até desaguar no Oceano Atlântico, na capital, lá em Natal. Ele está associado com a própria história potiguar, visto que a antiga capitania hereditária do Rio Grande do Norte, que deu origem ao estado, foi nomeada pelos colonizadores portugueses após se depararem com a foz do rio. Na área desse geossítio são identificados quatro nascentes. A região próxima à nascente é compreendida por uma microbacia hidrográfica. Está suscetível à proteção legal enquanto área de proteção permanente. O interesse científico identificado nesse local, ele é geomorfológico e também hidrológico. Para chegar até a nascente do rio Potengi, primeiro você tem que se deslocar primeiro a Cerro Corá. Logo após, acompanhado de um guia, de um condutor local, né? E logo aqui você vai chegar e encontrar tanto os veios de água secundário como a nascente principal. No entanto, a gente percebe que aqui não tem mata ciliar, que é aquela mata própria de rio. Vê algumas, como a braúna, aqui a gente não consegue ver as gameleiras, que vai encopando nos rios e elas permaneceriam mais verde todo o ano, levando em consideração que a nascente do rio Potengi ela é perene. Faça chuva ou faça sol, seca, inverno, ela sempre vai estar perene com essa correnteza de água. E o valor histórico da nascente do rio Potengi é ter que as cidades, né, as 8 cidades que ele percorre, Santo Tomé, Cerro Corá, São Pedro, Barcelona, São Paulo do Potengi, Ião Marinho, São Gonçalo do Amarante, Macaíbe e até o seu estuário, que é em Natal, que foi onde adentraram as embarcações portuguesas, né? E onde foi denominada a capitania hereditária do Rio Grande, né? Como também a padroeira de Natal também foi encontrada nas profundezas do rio Potengi. Então, o valor hidrológico é: temos a barragem de São Paulo do Potengi e vários outros rios lá de Natal que desemboca tudo dentro do rio Potengi. Então, é o valor tanto histórico, hidrológico que existe do estado e da nascente do rio Potengi, principalmente para o Geoparque Seridó, né? Aproveitar. E sem falar também que o rio Potengi é o único rio que nasce e deságua dentro do Rio Grande do Norte, né? A gente gostaria muito que cada visitante que pudesse visitar a nascente do rio Potengi viesse acompanhado de um condutor local, de um guia, que era para saber tanto do valor histórico como ambiental do local, causar menos assoreamento, saber a história local do rio Potengi, o seu relevo, as suas rochas, e assim a gente poder preservar e direcionar um olhar mais cauteloso sobre a nascente do rio Potengi. E da nascente do rio Potengi, partimos para outro geossítio aqui em Cerro Corá, o Vale Vulcânico. Situado a cerca de 15 quilômetros a sudoeste de Cerro Corá, na borda leste da Serra de Santana. Nesse local, é preciso percorrer uma trilha cerca de 800 metros pela borda da serra. Bom, Vale Vulcânico, a gente vem para um lugar, só para você ter ideia, aqui onde a gente está agora está mais ou menos 650 metros, não é isso, professor? A gente vai, para chegar ao Vale Vulcânico, a gente vai a 520, só para você ter ideia da diferença do lugar onde a gente está agora para onde a gente vai chegar. Professor, eu vou perguntar mais uma vez para o pessoal ter ideia da dimensão da riqueza geológica que a gente vai encontrar daqui a pouco. A gente está descendo rumo a um vale onde a gente vai encontrar uns paredões de rochas vulcânicas que mostram um derrame de magma há 25 milhões de anos atrás. E uma outra feição interessante e bonita de se ver são grandes colunas feitas de forma natural, que nós chamamos de disjunções colunares, que elas são aqui sub-horizontais, e vocês vão ver que mostra que foi um derrame magmático que ocorreu em tempos passados. Tá, isso quer dizer o quê? Vamos traduzir agora para leigo. Houve um vulcão por aqui? Então, isso quer dizer o quê? Que não necessariamente um vulcão é exemplo do que a gente vê hoje na natureza, como os vulcões que tem, por exemplo, no Havaí e em outras regiões, mas houve derrame de lava. Significa que a terra naquela época ela se quebrou e abriu espaço para o magma que estava em profundidade
alcançar a superfície e literalmente derramar. E aí você tem essa lava congelada, cristalizada, e aí a gente verifica hoje, milhões de anos depois. A incidência disso aí é comum? No Rio Grande do Norte é. A gente tem vários corpos, desde a região de Macau até a divisa com a Paraíba, e um dos mais emblemáticos e clássicos é o Pico do Cabugi. Sim, claro. Ali onde a gente conhece, o pessoal comenta muito, especula muito que, aquela formação ali. Então o que a gente vai encontrar aqui hoje, vou dizer, de material é parecido... São rochas semelhantes ao Pico do Cabugi, com duas grandes coincidências. Não só a forma, que são as disjunções, que também ocorrem lá, como a idade no tempo geológico, 25 milhões de anos, tanto aqui como no Cabugi. Então, enquanto o Cabugi estava se formando, aqui estava havendo o derramamento de magma. Bom, é legal, eu vou virar aqui para mostrar a equipe. Humberto Lopes já está aqui pronto. Humberto está acompanhando a gente. Você imaginava que no meio do sertão nordestino ia encontrar um contraste desse? Mas tem que estar aqui para ver isso, cara. Porque realmente a gente não está tão acostumado, né? Ver sertão, sempre calor. E de repente encontrar essa serração, essas gotículas. As gotículas de água nos galhos secos. O pessoal estava falando que provavelmente a gente deve estar aqui em torno de 16 graus de sensação térmica, ou até menos do que isso. Isso é muito incrível, isso a gente vai ver agora. Nossa trilha é descendo por aí, né? Você acompanha a partir de agora. Professor Marcos Nascimento, a gente chega aqui nesse vale, estamos no meio da descida, tá? Da trilha, e a gente vê na ponta aqui, tipo uma coloração na pedra. O que é isso aí, professor? Isso aí são líquens, são organismos que vivem sobre rochas, em virtude de nutrientes que essa rocha pode prover para os animais e para as plantas. Que rocha é essa daí? Isso aqui é o início do paredão de basaltos, a rocha vulcânica. Esse momento onde você tem essa coloração são blocos rolados, né, na encosta, tá? E aqui você consegue perceber esse alinhamento quase sub-horizontal dessas rochas. Aqui ainda não está tão visível, mas se você reparar, você tem vários canudos, várias disjunções entrando na parede. É o que a gente vai verificar daqui a pouco, mais lá embaixo. Ó, me permitam dizer minha impressão pessoal, tá? Já vim em Cerro Corá várias vezes. Fiz um monte de trilha, fiz o programa que a gente já citou aqui hoje do Rio Potengi, o especial que a gente fez. Agora a gente volta e eu tô descobrindo um Cerro Corá que eu não conhecia. Tá aí, eu já vim aqui várias vezes. Isso aqui é muito bonito, é um negócio que é único e principalmente se tratando de um lugar onde a gente tá aqui no estado, né? Aqui eu poderia comparar essa beleza natural ao que tem, por exemplo, lá em Luiz Gomes. Só que a gente tem aqui na região do Seridó, que não é tão perto, mas também não é tão longe como o extremo oeste, lá onde a gente pode encontrar uns vales, uns cânions como esse aqui. Muito especial. Vamos descer, professor? Simbora, vamos embora. Se encontram arenitos, porém a rocha principal do geossítio é de natureza vulcânica, os basaltos, que ocorrem como todas as disjunções colunares, a exemplo daquelas que ocorrem nas famosas calçadas dos gigantes na Irlanda do Norte. Trata-se de um derrame basáltico com rochas semelhantes a que ocorrem, por exemplo, no Pico do Cabugi, com cerca de 25 milhões de anos. Pela sua importância científica, este geossítio tem um valor internacional, com interesse petrológico e vulcânico. Que lugar bom. Consegue descrever em uma palavra? Singular, cara. Ai, ai. Ronivon, uma palavra para esse lugar seu aqui. Fenomenal. Fenomenal. Seja isso. Super, hiper, mega master. Uma grande palavra. E o senhor, professor Marcos Nascimento? Para assemelhar ao que é o magma, para mim é magnífico. Magnífico, boa. Magnífico mesmo. E magnífico é a oportunidade que a gente está tendo na TV aberta do nosso estado, tá explorando esse conteúdo que tem um lado científico, mas tem um lado cultural, que é o que faz. Vocês trazem gente aqui sempre, né? Com certeza, viu, Léo? Bastante gente procura para ver essa beleza, né, que é esse vale vulcânico.
Então, quando chega aqui, ele já vem com um intuito que é bonito, mas quando chega no local, ele fica... Professor, a gente pode dizer que isso aqui é um laboratório a céu aberto, né? Porque cada hora é uma descoberta. É um laboratório a céu aberto, é uma sala de aula para quem estuda geologia, geografia e mesmo outras áreas da ciência que permite interagir a biodiversidade com a geodiversidade. Biodiversidade com a geodiversidade. É importante a gente ouvir isso e saber que tudo isso está localizado num território nosso, do nosso estado, que agora eu quero lhe convidar, você aí de casa, para conhecer outros aspectos do que está em volta do Geoparque Seridó, que está em volta desses geossítios, dessas cidades aqui na região do Seridó, tá? Professor Marcos Nascimento, de antemão, quero agradecer a sua presença, a oportunidade de estar aprendendo e dividindo conhecimento com mais gente, tá? Obrigado de coração. Isso é uma dádiva que a gente tem e que a gente sempre busca popularizar conhecimento. E essa parceria que a gente está tendo com você, né, e com o programa, vai permitir com que a gente popularize isso mais, mas principalmente traga um benefício para a sociedade local. Mas você que quer fazer um passeio como esse, conhecer esse lugar, ver esse frescor aqui, ó, tá um ventezinho gelado, né? Você acha que tá quantos graus aqui agora? Aqui embaixo está em torno de 20 graus. Mas a temperatura já elevou um pouquinho. A amplitude é grande aqui em Cerro Corá, mas se você quer saber mais, quer fazer essa trilha, quer pegar o contato de Ronivon, Jair, dá uma olhada agora no nosso site, é leosouza.com.br, tem informação de percurso, quantas pessoas dá, tem dica de hospedagem, tem tudo lá, dá uma olhada lá, tá? Mas agora a gente vai subir, que eu quero te mostrar outros aspectos do Geoparque, vamos embora. A gente agora está na zona urbana de Cerro Corá. Primeiro, porque quando a gente se propõe a fazer uma expedição como essa que a gente está exibindo no decorrer desses episódios, a gente entende que o geoparque em si não são só os geossítios, por exemplo, os vários que há aqui em Cerro Corá, mas também todas as pessoas que há em volta nele e as histórias que há. Aqui na zona urbana de Cerro Corá tem esse centro, que também é um centro de artesanato, mas principalmente um centro para receber os turistas. É aqui que a gente se propõe a conhecer um pouco do que é produzido pelas pessoas que estão em volta de todas essas riquezas naturais que há aqui em Cerro Corá. Vamos conhecer. Bom, a guardiã desse espaço está aqui diante de mim, Dona Edilma. Tudo bem, Dona Edilma? Tudo bem, é um prazer. Boa tarde, satisfação é minha. Queria primeiro apresentar para o pessoal o que é esse espaço aqui, essa central do turista que tem aqui bem na praça principal de Cerro Corá. Uhum. Isso é uma associação onde nós temos 42 duas pessoas atuando aqui. Temos criaturas que têm 89 anos e trabalham aqui, fazem muito artesanato com a gente. E agora a gente achou a importância de explorar o nosso geoparque. Mas, vocês têm o geoparque já retratado já aqui? Já retratamos o geoparque, muito as riquezas de Cerro Corá. E é um prazer ter vocês aqui. Ah, que legal. Além eu vou chegar no assunto desses quadros aqui, mas você falou que tem gente até de 89 anos. Essa sua máscara é uma peça que é produzida aqui também, de né? De uma senhora aí que tem 72. 72? É. Que bacana. É uma cooperativa. O nome dela é Dona Miriam, senhorinha. Dona Miriam, um beijo pra senhora que tá assistindo a gente agora. E além de Dona Miriam, imagino que tem várias outras, né? Aqui tem um pouco de vários dos artistas que trabalham, que moram aqui na cidade. São muitos. A nossa cidade tem uma riqueza muito grande, não apenas nas pinturas e tudo, em si, na inteligência. Porque eu acredito que eles retratam o que os pais... que os pais repassam para eles, sabe? Entendi. Eles gostam muito de artesanato. E até que eu me surpreendi, porque eu não sou de Cerro Corá. Você é de onde? Sou de Currais Novos. Ah, você é de Currais Novos? Ai, estou aqui, casei faz 22 anos que moro aqui. E descobri tantas artesãs que fiquei encantada. Eu imagino. Por isso que vim tomar conta dessa loja. E a gente se encanta também. Esses quadros aqui, eu tô vendo que tem um pedaço do geossítio de Serra Verde.
tem muita coisa do que é retratado aqui que faz parte da história de Cerro Corá e de todo mundo que vive por aqui. Quem é o artista que faz esses quadros? Já esses quadros é a importância de uma professora, Glória. Ela achou legal trabalhar os alunos especiais, a pintura. Aí ela levou eles nos pontos turísticos e eles retrataram a nascente do Rio Potengi, as pinturas. Esse aqui é o Vale Vulcânico. Aham. Todos esses quadros aqui são obras de alunos especiais da professora Glória. Da professora Glória. Que bacana. E esse trabalho ela faz aqui em Cerro Corá com alunos que moram aqui mesmo. É, são os alunos dela. Ela sempre procura coisas, tem um diferencial. E esses quadros são comercializados aqui também? São. Os turistas, quando chegam aqui, que eu sempre falo sobre a história, né? Que é uns que são crianças especiais, eles se encantam. E agora, fiquei muito feliz, nesses últimos tempos, quando a gente chega aqui, vê o símbolo do Geoparque, todo mundo leva uma peça. Que bacana. A semana passada, nós tínhamos muita coisa diferente. Só que chega um pessoal de Minas Gerais e levaram muita coisa. Vocês estão de parabéns também. Que bacana, dona Edilma. Obrigado, tá? E que de parabéns à professora Glória, os alunos dela. A gente tem, inclusive, imagens dela aí passando esse ofício para os alunos. Muito bacana esse material. Você tem ideia de quanto é comercializado aqui? É R$25 um quadro. R$25 uhum. Um quadro desse? Eu posso levar um quadro desse? Pode, vai ser oferecido para vocês. E tem uma, ó, quando eu vendo, eu repasso o dinheiro para ela e ela repassa para os alunos. Ah, é? Que legal. Que bacana. Posso levar você um quadro desse? Você vai escolher o que você quiser. Posso escolher um? Uhum. Rapaz, esses aqui do Geocídio Serra Verde estão muito bacanas. As gravuras que estão, as pinturas rupestres que estão lá e eternizaram, eu acho muito legal. Mas um lugar que eu achei incrível e me surpreendeu é o Vale Vulcânico. E se não for pedir demais, eu queria levar isso aqui como uma riqueza do Geoparque Seridó. Ah, é seu. Obrigado, dona Edilma. E essas riquezas que eu quero apresentar para vocês de uma forma que a gente escolheu para eternizar esse conteúdo. Mas eu não vou explicar para vocês aqui, não. Eu quero te levar agora lá pro Platô da Serra. Ponto mais alto, muito bonito, onde a gente vai poder explicar o que são as riquezas do Geoparque Seridó. Vamos embora. Conta a lenda que é no Platô da Serra que coisas mágicas acontecem, por uma questão de energia, alinhamento de astros. Pois bem, senhores, é exatamente no Platô da Serra que a gente está agora para viver um momento que, para a nossa equipe toda, é um momento de muita satisfação. Aqui do meu lado está um baú feito de madeira crua. Esse baú aqui é feito por um artista de Lagoa Nova, o Ed, que inclusive já foi personagem do nosso programa. A nossa ideia é o seguinte, é juntar todas as riquezas que compõem o Geoparque, riquezas essas que vão fazer parte desse baú durante todo o nosso programa, durante toda a nossa expedição. Riqueza como esse quadro, que retrata um pouco do que é o Vale Vulcânico, um dos geossítios aqui de Cerro Corá, mas que também guarda história, história de uma professora que, com seus alunos especiais, ela insere uma atividade que não é só renda extra, mas muito mais do que isso. É uma inserção social para quem, no curso normal da vida, não poderia, talvez, desenvolver tal coisa. Essa história bacana, que se mistura com a história do Geoparque, a gente vai juntar agora nesse baú que a gente vai poder reabrir no final da nossa expedição com essa e outras riquezas que a gente vai encontrar. Vai ser uma honra poder abrir esse baú no final disso tudo. Mas agora eu quero te convidar pro que ainda vai ter no nosso programa. Depois de um intervalo, a gente vai até a Serra de Lagoa Nova. Lá a gente vai visitar um geossítio, o Tanque dos Pocianos. Por sinal, um destino que a gente mostrou pela primeira vez na TV aberta há quase 6 anos e mudou aquela realidade e criou um atrativo turístico que foi inserido no Geoparque Seridó. E nisso tudo, a gente vai começar a expedição a percorrer agora as outras cidades e montar esse roteiro todo pelo Geoparque Seridó, tá? Você é meu convidado, ainda hoje vai ter o Geofood, que é um quadro culinário que também tem a ver
com os geossítios e as cidades em volta. A gente vai poder falar um pouco mais dos aspectos científicos que envolve o Geoparque do nosso estado. Isso e muito mais daqui a pouco, depois de um intervalo. Nosso programa está riquíssimo e muito bonito. Não sai daí não, a gente volta já. A lua brilhando no nascente por detrás de uma torre natural. Só parece uma linda catedral construída por Deus onisciente. Nessa hora convido a minha gente para o terreiro do nosso casarão. Ao redor da fogueira de São João eu afino a viola para cantar. É bonito demais a gente olhar uma noite de lua no sertão. Lua cheia, atraente e sedutora, que engrinalda os casais apaixonados. Nos jardins os eternos namorados se inspiram na prenda encantadora. Ela é minha musa inspiradora, disco esplêndido repleto de atração. Nos momentos da minha solidão faz a dor do meu peito amenizar. É bonito demais a gente olhar uma noite de lua no sertão. Quando a lua clareia a serrania, vem a brisa sublime e soberana. Minha alma poética se ufana, transbordando de música e poesia. Uma voz radiante de alegria, superlota de amor, meu coração. Lá do céu Deus acena com a mão, contemplando a beleza do luar. É bonito demais a gente olhar uma noite de lua no sertão. É a lua rainha muito bela, outra igual para mim não pode ter. Muitas vezes parece a gente ver o retrato de Deus ao lado dela. O espaço divino é sua tela, Deus lhe fez sem nada pôr a mão. Se a gente fizer comparação, só parece uma santa no altar. É bonito demais a gente olhar uma noite de lua no sertão. O reflexo da lua é um sucesso, cobre o globo terrestre sem atraso. Quando o sol se debruça no ocaso, nasce a lua enfeitando o universo. Toda sua beleza a Deus eu peço, para nunca faltar minha inspiração. Essa deusa de tanta perfeição só consegue perder pra luz solar. Meu amigo e minha amiga, o Roléu tá de volta, direto de Lagoa Nova, o nosso segundo destino na expedição do Geoparque Seridó. E por aqui, cidade serrana que o Rio Grande do Norte descobre bem no alto da Serra de Santana. Belas paisagens, gente acolhedora e, claro, geossítio para tirar o fôlego de tanta beleza. Mas para chegar até lá, a gente vai trilhar. Para a gente chegar no geossítio Tanque dos Poceanos, a gente percorre uma trilha pequena de menos de 1 quilômetro de extensão sobre a Serra de Santana, ao qual, no final, a gente tem novamente um mirante na cidade de Lagoa Nova. Esse mirante, diferentemente do mirante Santa Rita, está posicionado sobre rochas completamente diferentes. São rochas ígneas aqui, é um granito de 590 milhões de anos, sobre o qual a gente pode ter mais uma bela vista da paisagem do Geoparque Seridó na região. Quem nos guia pela trilha são condutores locais. Um deles é o Novinho, personagem que conhece bem a composição da vegetação da região, as várias nuances do sertão e o contexto cultural que envolve o geossítio Tanque dos Poceanos. Mas devido a esse cidadão ter esse sobrenome Poceano, que é um sobrenome pesado, aí começaram a associar Tanque dos Poceanos. Então,
Ele passou aí uma temporada, registrou-se o nome Possiano devido a ele. Só que na década de 70 e de 80, a população continuava aumentando aqui das comunidades adjacentes, né? Então, o tanque já passou a ter outra função, porque a Serra de Santana, como o professor sabe bem, e tem propriedade nisso, aqui nós não temos condições geográficas de acúmulo de água superficial. A nossa água, ela é subterrânea e salobra, né? Água para o consumo humano aqui, até essa adutora chegar, aqui era, o Pedro sabe aí muito bem, que aqui era, a gente passou tempos difíceis. Então, a comunidade passou a utilizar essa água nas suas necessidades humanas. Vinham para cá em lombo de jumento, inclusive eu vim. E você viu, você chegou a pegar essa parte, não viu? Cheguei a pegar essa parte e vim muitas vezes aqui com minha mãe, porque aqui tinha-se o hábito de, como a água era escassa e a água que a gente conseguia era só para as necessidades primárias mesmo, como aqui tinha um reservatório, as mulheres, não só minha mãe, mas as mulheres da comunidade, elas juntavam roupa 15, 20 dias, e a gente vinha, passava o dia aqui. Então a gente cozinhava, a mãe trazia os meninos para carregar água, entendeu? E no final do dia, quando a roupa secava, a gente voltava. Aí esperava mais 15 dias. Enquanto tinha água aqui, tinha essa utilização, entendeu? Por isso que está inserido dentro desse contexto. Tem uma história, tem essa parte social também da água, porque vinham muitas mulheres, sabe? A comunidade, ela não tinha essa percepção turística, que hoje, com a inserção do tanque dos Possianos no geossítio, né? Então despertou. Mas sempre as pessoas aqui da comunidade utilizavam isso aqui apenas como mais um ponto bonito de você visualizar imagem. Mas não tem esse apelo que hoje tem. Tá, novinho. Aí a comunidade passa, você está falando que ela passa a explorar isso aqui? Depois da divulgação e da inserção, essa questão turística, a comunidade passou a perceber que tem esse potencial turístico depois da divulgação. Antes era só os amantes de aventuras. A gente lançou luz aqui, que na verdade a história que você conta se mistura um pouco com a história da gente na TV aberta do estado, porque eu acredito que foi meados de 2016 para 2017. A gente vem aqui gravar e apresenta isso aqui pela primeira vez na TV aberta do Rio Grande do Norte. Isso. Inclusive, as imagens que você está vendo agora estão sendo feitas pela mesma equipe que esteve comigo aqui há quase 6 anos. Você, por exemplo, né, é daqui, não conhecia? Isso. Conheceu? Não conhecia, depois que passou na TV foi que eu conheci. Para você ter ideia, o professor Marcos, que é a autoridade mais respeitada dentro do grupo que pesquisa, estuda e dissemina o Geoparque Seridó, conheceu também pela primeira vez quando a gente exibiu na TV, né? Com certeza. A gente sempre acompanhou as suas imagens e seu trabalho. E quando a gente soube desse local que tinha uma identidade própria, uma cultura associada ao aspecto geológico, a gente veio por obrigação fazer esse mapeamento e isso passou então a integrar o contexto dos geossítios que compõem o Geoparque Seridó. Muito bacana. E é esse lugar especial, bonito e, como você está vendo aí, cheio de histórias que a gente está apressando o passo para te apresentar a partir de agora. Professor, a gente está num geossítio que ele já é especial, principalmente pela localização, é privilegiado, né? Começar pela visão aqui. É uma visão que permite com que a gente tenha acesso a todo o Geoparque Seridó. Pra vocês terem ideia, aonde a vista alcança aqui, onde você olhar, é Geoparque Seridó. Aqui está o Pico do Totoró, Currais Novos, açude do Totoró. Mais na frente, a gente vê o que seria ali o começo dos apertados, né, professor? Sim. E até lá embaixo, onde vai descendo, ali já está a Cari e tudo. Aonde a vista alcança aqui? Alcançando até lá atrás o município de Parelhas, com os 6 municípios que contemplam o Geoparque Seridó. Tá, mas tem diferencial desse lugar aqui, né? Do Tanque dos Possianos. O Tanque dos Possianos, ele tem uma particularidade, né? E a gente fica muito feliz em estar nesse momento aqui contigo. Porque foi você que trouxe
a ideia do Tanque dos Porcianos como um local de interesse. E a equipe do Geoparque veio mapear esse local e identificar como um geossítio, em virtude não só dessa questão do relevo, com a paisagem fantástica, mas os tipos de rochas que aqui ocorrem, mas principalmente por unir geodiversidade às questões culturais. Exato. Aqui há um pouco da preservação, como o Novinho vem contando durante o percurso. Aqui há um pouco da preservação da história, da identidade. Todo mundo aqui do lugar se vê nisso aqui. Apesar de que a gente apresentou um lugar que até quem era daqui ainda não conhecia. E hoje você vê o caminho turístico, a placa que a gente mostrou lá no início do programa, lá em Cerro Corá, ela tem aqui também. E essa placa é feita por um artesão que é daqui da cidade, que mora aqui na cidade, que faz tudo girar, né, professor? E o Geoparque é isso, é essa roda que envolve todo mundo, né? É, o Geoparque ele vem com essa perspectiva de desenvolver o território dentro de uma pegada sustentável, mas favorecendo aquilo que para nós é a máxima, porque um geoparque ele é feito de pessoas para pessoas. Então sempre a gente está envolvendo, seja o gestor público, seja as comunidades, e esse exemplo do Tanque do Porcianos é isso, é a união entre o geoparque, a Prefeitura Municipal de Lagoa Nova e os seus artesãos. Aqui tem um diferencial, a gente está pisando aqui, isso aqui é granito. Justamente. Isso aqui, não é uma coisa normal ter aqui na borda da serra, circundando toda a Serra de Santana, não é normal. Então já é um outro destaque geológico que o geossítio traz, além das características do relevo que é visualizado pela paisagem. E que paisagem, viu? Diga-se de passagem, é bonito demais. Olha aí. Novinho, imagina que o turista quando chega aqui, vindo com você, ouvindo essa história que eu ouvi para chegar até aqui, e quando chega, se depara com um visual desse, se encanta, né? Isso, porque a história complementa o cenário da beleza, né? Aqui você tem a beleza que você aprecia, aí junto a essa beleza do local, a história complementa, porque tudo que existe tem uma história, muitas vezes nós não as conhecemos, né? Exato. Então é o que acontece, quando ele chega aqui, que se depara com essa vista panorâmica, associa isso à beleza, então só engrandece cada vez mais o geossítio. Sem dúvida. Não, eu estou ainda mais encantado. Eu imagino, Pedro, que o perfil do turista que vem para cá, que você traz, a galera que gosta de aventura, gosta de contemplar a natureza, né? O turismo isso. De contemplação, é mais ou menos isso? Isso, mais ou menos isso, e a questão dos meus alunos. Como eu sou profissional de educação física, então eu trouxe meu aluno para ter uma visão disso aqui. E o pessoal da trilha raiz mesmo. Então é bem essa característica mesmo. É, quando falo em aluno, eu me associo logo a turismo pedagógico. Isso aqui é um passo importante, né? Para o turismo pedagógico. Com né? certeza. Aqui também tem essa contribuição pedagógica. Porque como o professor falou, tem toda uma questão científica da formação geológica. Então não deixa de ser um conteúdo também para a didática escolar. Massa, bacana. E eu espero que o pessoal continue a usufruir isso aqui e preservar, tá? Um detalhe importante, em 6 anos, quando eu estive aqui a primeira vez e volto agora, como eu não vou nem dizer que se a inscrição, as pichações que infelizmente o pessoal teme em fazer, gente, isso não... Você eternizar isso aqui, eterniza com um registro fotográfico, que nem o Humberto tá fazendo aqui com a gente. Eterniza isso de outra forma. Agora preserva, tá? Porque isso aqui está preservado, limpo, intocável, é o que vai tornar isso aqui ainda mais raro, ainda mais grandioso para o público que chega. Agora, quando você chega no lugar que já está o nome pichado, e eu sei que muitas vezes as pessoas fazem isso por cultura mesmo, por falta de saber que isso aqui tem que ser preservado. E aí, às vezes, essa cultura de escrever o nome nos lugares, que é comum no nosso interior, infelizmente, termina tirando o ar de preservação que esse lugar guarda. E eu digo, é muito bonito, mesmo na seca, na estiagem, como a gente está aqui, ele guarda esse vento aqui, né? Ventozinho gelado, um frescor da serra, que deixa isso aqui bonito demais. Parabéns, viu, vocês aí.
Agora eu estou em cima do ponto onde todo mundo que vem aqui para fazer uma foto. Aqui é o lugar que realmente é uma visão privilegiada. Você está vendo que venta muito, por isso esse ruído que está fazendo aí no meu microfone, que está aqui no meu peito. E aí você que está em casa está ouvindo. Mas falando em foto, quem está ali embaixo é Humberto. Ô Humberto, bons registros aí, cara? Cara, fantástico lugar. Que paisagem, cara. Muito grato por ter vindo aqui com você, ter me convidado. A impressão pessoal do fotógrafo talvez mais relevante na atualidade do Rio Grande do Norte está hoje num geossítio, visitando, ouvindo essas histórias o tempo todo, no percurso todo, e vendo um visual desse aí. Qual é a sua impressão pessoal, Humberto Lopes? A minha impressão é que esse lugar aqui as pessoas têm que conhecer. É um lugar que tem uma vegetação, um ar diferente. Exato, um ar diferente. E é sobre esses lugares de ar diferente aqui em Lagoa Nova que eu quero te levar agora para um outro canto, um mirante. Um mirante que está dentro desse contexto do Geoparque Seridó. Vamos embora. Lagoa Nova é um destino que chama a atenção, sobretudo pela sua localização. Diante da borda da Serra de Santana, o professor Marcos Nascimento, coordenador científico do Geoparque Seridó, aponta toda a dimensão do estudo que é realizado aqui. Um mirante para um horizonte que, de vista geológica, nós perdemos de vista. O Mirante Santa Rita é esse lugar que a qualquer hora do dia é belíssimo, o amanhecer, o pôr do sol. A visão é privilegiada. Aqui é, bem verdade, é uma propriedade privada, mas bem legal, né? Os herdeiros prepararam, inclusive, um espaço holístico para massagem e tal. Vale a pena a sua visita nesse que é também um dos atrativos da nossa expedição. Mas agora eu quero te convidar para ver outro atrativo aqui de Lagoa Nova, do aspecto do Geoparque Seridó. Eu estou falando do Geofood, que é a culinária, a gastronomia que está em volta desse circuito. Vamos embora. Bom, e para conhecer, estrear o Geofood na nossa expedição, a gente veio até um lugar muito especial aqui em Lagoa Nova. A gente tá num restaurante, num mirante Casa de Taipa, que faz parte aqui do roteiro do Geoparque e tem essa visão belíssima para todo esse vale. Quem tá aqui comigo é a Jussara. Jussara, a gente tá vendo o que aqui? Quais são as cidades que a gente consegue avistar daqui? Daqui, assim, o ponto principal, a gente dá para ver a cidade vizinha, Currais Novos. Currais Novos. À noite ela fica lindíssima. Esse açude que tá aqui na frente é o açude do feijão, como é conhecido aqui. Açude do feijão, que é essa água que a gente tá vendo aqui na frente, represada. E dá para ver toda a região. Lindo, rico, inspirador. Então imagino que a comida aqui é deliciosa, né? Com a visão dessa. Isso mesmo. É a simplicidade que, assim, a gente requer, a simplicidade, para que tudo seja bom. Não bom, mas que seja gratificante. Boa. Então deixa eu explicar pro pessoal a minha impressão pessoal desse lugar. A gente tá num mirante, como eu falei, um restaurante, que ele se assemelha a uma casa de taipa. Toda essa cenografia aqui é natural, é usual aqui do mirante Casa de Taipa. Isso tem muito a ver com a proposta do que é o Geoparque Seridó, que é juntar o tradicional com condição de receber e receber bem quem vem aqui conhecer e se inspirar com tudo isso. Não é isso, Jussara? Isso mesmo. Jussara é uma desses personagens que está em volta de tudo que compõe o Geoparque e o Geocities. E ela está aqui hoje para nos ensinar um prato, meu amigo e minha amiga, que você vai gostar. O negócio é bom. É uma costela, mas é uma costela diferente, né, Jussara? Isso. Me explica aí como é esse prato. É uma costela suína, daqui. Sim. Certo? Tudo que a gente faz é daqui, é da cidade, é da nossa região. Não tem esse negócio de ir pegar fora, não. Mas a gente pega tudo que tem aqui, a gente recria e tudo dá certo. E essa costela tem o quê de diferente, de especial? Primeiramente, amor. Boa, boa. Segundo, a simplicidade, tempero. Pouco tempero. Pouco tempero. Mas ela tem um toque especial, que o pessoal vai aprender agora. A geleia.
Essa costela, gente, ela é com uma geleia. É a geleia de quê? Qual é a fruta? A geleia de acerola nós vamos fazer. De acerola. Então é o seguinte, você que quer pegar o passo a passo dessa receita, quer aprender como faz, ela já tá no nosso site, tá? Dá uma acessada lá assim que terminar a exibição dessa matéria, você já vai ver lá o passo a passo, tudo perfeitinho, como é que faz essa geleia, essa costela. Agora que você vai aprender pelas mãos de Jussara, que é filha de Lagoa Nova. Isso. Você mora aqui desde que nasceu, Jussara? Nasci aqui, sou filha daqui. E esse negócio de fazer comida vem como? Vem de infância. Sempre vi minha avó, como é que eu posso dizer? Fazer comida em casa? Fazer, só que ela não fazia só para casa. Ela, como a gente era de família simples, lá ela trabalhava como se fosse... para uma pessoa de fora, para fazer aquela comida para aquele mutirão. Entendi. E tudo aquilo que ela, não que eu acompanhei, mas que ela falava, aquilo foi me cativando, até que chegou ao ponto, lembro, pequena, aos 9 anos de idade, eu já fazia, inventava qualquer coisa para mim. Mas, e você já, nesse exemplo da sua avó, já começou a fazer. Mas qual é o momento que você se torna chefe? Eu conheci o Mirante, não conhecia Jacira, conhecia Nelson. Jacira é a proprietária aqui, isso, do Mirante. Conhecia, mas não pessoalmente, né? E aí foi, surgiu a ideia de criar esse espaço, e aí me ligaram. Você pode vir aqui? Eu disse, posso. Vim, e aí eu comecei como... auxiliar de cozinha. E depois você se tornou chefe. E aí, devido à pandemia, fechou. E quando voltou, ganhei uma consultoria riquíssima. Ah, agradeço muito a eles. Ganhei essa consultoria e hoje, vamos dizer que sou a chefe da cozinha. Adorei. Adorei a história. O vento aqui também, para todo mundo adorar. Você tá vendo aí que não para, não. É o tempo todo ventando. Isso. O que é muito bom. Mas agora, preste atenção. Você vai aprender a fazer... a costela e a geleia. A gente vai começar pela geleia. Pela combinado? Geleia. Vamos lá, qual é o primeiro passo? Primeiro passo, açúcar. Certo, quanto de açúcar, Jussara? 50 gramas de açúcar para 100 gramas de polpa. Certo, beleza. Certo. A gente vai precisar de açúcar, isso aqui é o quê? É a polpa. É a polpa, da isso aqui. Acerola. Isso aí é o melaço de cana. Melaço porque de cana é o que dá o toque na nossa geleia. E a pimenta. E pimenta. Só são esses 4 ingredientes. Isso. Já colocou o açúcar, a panela tá pré-aquecida aqui. E em seguida ela já colocou a polpa junto. Isso. Vamos só dar uma aumentadazinha aqui. Certo. Que vai formar o mel, né? A isso. Polpa com açúcar no fogo vai formar o mel. Feito o mel, qual é o passo seguinte, Sara? Colocar o melaço. São quanto de melaço? Uma colher de melaço para essa quantidade, certo? Rapaz, essa geleia foi você que criou? Essa geleia é criação do Mirante Casa de Taipa, sim. E a pimenta. E aí a gente vai deixar ela cerca de 25 minutos a 30, certo? Pimenta não... Não, você não economiza. Não precisa economizar no tempero, não. Vai ficar um agridocizão, né? Isso. Gostoso, apimentado. Porque cheiroso já tá. Cheiroso já tá. Pronto. Aqui nós vamos deixar, vamos finalizar. Cerca de 20 a 30 minutos ela tá pronta do jeito que tá aí. Isso. Ela já vai ficando pronta. Isso. Enquanto a geleia fica pronta, eu quero chamar a atenção de vocês. Essa aqui é a costela, que é uma peça de costela suína, que eu, se a pessoa não tiver o privilégio de morar em Lagoa Nova e ter tudo isso aqui, você pode comprar no supermercado. Pode, normal. Sim, pode. Certo. Inclusive, pessoal, todos esses ingredientes aqui, que são da terra, são de Lagoa Nova, você pode encontrar também com o mesmo frescor em qualquer uma das lojas do Rede Mais, o Bom Vizinho. São mais de 20 lojas espalhadas aí em todo o estado, inclusive tem uma bem perto aqui em Currais Novos, para você comprar barato e comprar com qualidade, tá? O Bom Vizinho é esse toque especial para sua receita ficar demais. Você já sabe, para sua receita ficar demais, passa no Rede Mais, o seu Bom Vizinho, que tem tudo isso lá, inclusive aqui no Seridó. Como é o passo seguinte, Jussara? A costela, ela vem fresca. Certo. Todas as carnes que são usadas aqui no Mirante, ela vem fresca. Certo. O que é que faz? Faz a salga da carne, é feita aqui. Todo esse processo de salga, de inclusive maturação. Inclusive a costela. Isso. Certo. É todo feito aqui. O que é que nós vamos usar para essa costela? Apenas alho, louro e sal. Eu vou ser teu auxiliar, isso, certo? Vou te ajudar. Toma aqui a peça. Começa com a costela, isso, mesmo? Para a costela chegar o sabor, ela tem que ficar de 2 a 3 dias já
temperada. Essa pasta que tá em cima já é o tempero que você já deixou pronto. Tempero. Que é feito com isso aqui. Pasta de alho. Alho, sal grosso. Sal. Certo. Você pega tudo, tritura. Isso. Não, é tudo só o alho. Sim. Pode ser picado ou pode ser só em lasca. Você só faz misturar tudo e passar por cima mesmo. Fica essa camada que tá aí. Isso. Rapaz, legal. Curioso. E daqui vamos começar, né? Vamos lá. Nosso mistério. Você vai pegar a camada de baixo, a camada da gordura e colocar na chapa quente. E ela vai fazer isso aqui. Ela vai ter que dourar. Ah, o tempero você coloca embaixo, tá em volta dela toda. Tá nela toda. Só que você deixa a camada maior, onde tem a gordura pra baixo. A gordura, porque ela vai fazer o quê? Ela vai dar aquela selada na carne. Eu pensava que era o contrário, que a gordura tem que ficar em cima pra ela descer e pegar o sabor na carne. Só daqui a pouco. Ah, é? Quando ela for ao forno. Então não tô tão errado. Não, tá não. Estão sentindo o cheiro? Demais. Aí depois que ela estiver bem seladinha, vai selar os quatro lados, se for certo. Possível, né? Vamos dar uma olhadinha. Costela grande. Aqui, olha. Meu Deus. Nós estamos usando o quê? 350 gramas de carne. Serve duas pessoas. Esse prato aqui no Mirante, ele é servido como? O que é que acompanha ele nessa costela aí? Essa costela vai acompanhar do feijão verde. Sim. A farofa d'água. Sim. O arroz da terra. Certo. E macaxeira. Ainda bem que eu tô de máscara, que eu já tô salivando aqui. E o preço final de um prato desse aí, Sara, aqui no Mirante, ele é servido quanto, por exemplo? Pra duas pessoas é por R$72. R$72. Cara, é um preço agregado, se você for levar em conta o lugar onde você tá, com a vista que você tá, com o privilégio de ter uma pessoa da terra, com algo da terra fazendo, muito barato. Isso. Muito barato. Bom, enquanto a carne está selando, a geleia vai ganhando forma. O passo seguinte, depois da geleia e a carne toda selada, vai fazer o que, Sara? Nós vamos fazer uma caminha de cebola para essa costela. Ah, é? É. É isso aqui, então. Isso. Deixa eu colocar aqui. Você vai fazer a caminha, colocar e preparar. Isso. Em quanto tempo de forno? Em torno, dependendo do forno, né? Do aquecimento do forno, de 25, 30 no máximo, dependendo do forno, né? Então, agora só para eu entender: selou a carne, preparou a geleia, o prato vai pro forno. Vai tá para tudo... o forno, certo. Porque ele vai terminar o seu cozimento da carne. Fechou. Agora é a hora que a gente faz aquela mágica da televisão pro nosso prato ficar pronto. Tá contigo, Jussara? Vamos lá. E como num passe de mágica, costela borbulhando, Jussara. Isso. Rapaz, e o cheiro que tá esse negócio? Tá quase pronto, né? Tem um toque final agora. Só... finalização. Como é que eu posso dizer? A finalização. Dá o charme, né? Ele é servido assim? Ele é servido assim. Essa costela, ela é servida assim. E agora é só cair pro abraço. É? Isso. Então tá, vamos então, experimentar? Vamos cair pro abraço. Aqui estão os acompanhamentos. Isso. Tem mais um pouquinho da geleia pra você se deliciar com esse prato. Enquanto eu termino esse prato, eu quero lhe fazer um convite pra daqui a pouquinho, depois de um intervalo, você conhecer a riqueza aqui de Lagoa Nova, que vai pro nosso baú, é, meu amigo. Cada destino, cada município desse que a gente tem visitado, a gente tem juntado, além das histórias como a de Jussara e tantas outras pessoas que a gente tem encontrado pelo caminho da nossa expedição, a gente tem juntado também objetos que têm um significado muito especial para tudo isso que a gente está vivendo junto com você aí de casa, tá? Da mesma equipe que fez a expedição do Rio Potengi, material que virou pedagógico aqui no Rio Grande do Norte, agora a gente faz também sobre esse que é o segundo geoparque do país, o primeiro do nosso Rio Grande do Norte, o Geoparque Seridó. Daqui a pouquinho, depois de um intervalo, não sai daí não, mas antes, deixa eu só te falar dessa costela aqui. Jussara, você não vai comer não? Vai ficar só olhando, né? Eu quero que você coma. Ah, eu vou comer com gosto, eu quero filho. Que você me diga. Eita, se realmente tá... Deixa eu me servir aqui, tá? Jussara é seridoense...
convicta mesmo. Eu quero é que você coma. Isso é típico do Seridó. Essa dali é de quê? De pimenta dedo de moça. Como é pimenta dedo de moça? Pimenta. Sim. É aquela grandona. Sim. Certo? Uhum. Você vai, pica ela e faz aquele mesmo processo. É mesmo? Eu vou provar também dela já já, viu? Experimente mesmo. Passando a geleia. Você que quer ver essa receita, ela já tá no nosso site, é leosouza.com.br. Tem todos os detalhes lá, inclusive como você faz para encontrar a Jussara e o pessoal aqui da Casa de Itália. Eu tô salivando, viu, Jussara? Mas... Deixa eu botar um pouquinho de feijão verde e farofa aqui só para... Tá aprovado. Como diz lá em nós, benza Deus, viu? É a simplicidade que Sim. dá o privilégio, né? Meu amigo, privilégio mesmo. Muito gostoso. Senhores, o Roléu está de volta, direto desse clima serrano aqui do Rio Grande do Norte. Estamos hoje fazendo uma... Começamos uma expedição por todo o Geoparque Seridó, as seis cidades que fazem parte desse parque. Agora nós estamos na segunda cidade, encerrando esse episódio. Eu tô aqui com um artista da terra, Ed. Tudo bem, Ed? Tudo bem, meu querido. Como é que tá? Rapaz, a gente queria algo que pudesse marcar a nossa estadia, a nossa passagem aqui por Lagoa Nova. Ed, artista que você já conhece, foi quem produziu esse baú aí, todo com... É xilogravura que chama isso que tá em volta? Sim, sim, sim. Muito incrível, rápido também. Obrigado. Feito, né? Obrigado, sim. E rápido ele fez algo que pudesse marcar a cidade dele. E a gente pediu, que tá aqui nas mãos dele. Deixa eu só pedir pra você inclinar assim, ó, Ed. É assim ou assim, não é isso? Assim, isso. São cajus, como você tá vendo, que parece até que foi colhido do pé agora. Mas isso aqui é arte, e arte feita na mão hoje, né, Ed? Hoje sim, no exato momento que foi pedido, hoje sim. E como é, o que material é esse aqui? Esse material é um material biscuit, uma massa que é preparada por nós mesmos. E essa madeira é uma madeira extraída aqui daqui da região sustentável. Incrível. Aqui ó, tem o capital da Serra de Santana, Lagoa Nova. E aqui está o Geoparque Seridó, todo marcado com xilogravuras, com a representação das pinturas rupestres e a marca do Geoparque Seridó, que um artista aqui da terra preparou e vai para o nosso baú de boas recordações, o baú do Geoparque. Ed, muita honra, viu? Muito obrigado. O caju que traduz realmente o nome Lagoa Nova, não é? Representa a Lagoa Nova. Quando se fala de Lagoa Nova, já se refere a caju. Isso. Lagoa Nova, que agora é a capital da Serra de Santana. Então, isso é uma honra estar aqui com você. Isso. Aqui para onde você olha, tem cajueiro na cidade, onde a vista alcança. Caju é um fruto realmente muito presente, característico aqui da cidade, e que agora vai fazer parte do nosso baú. Você me ajuda a colocar com aqui, certeza, Ed? Com certeza, Léo. Deixa eu vir para cá. Vou destravar aqui para você. Eu agradeço. E aqui a gente vai colocar no nosso baú, encerrando esse episódio de hoje. Muito obrigado, Ed. Obrigado. Encerrando esse episódio de hoje, agradecendo a todo mundo aí e já fazendo o convite a você para a próxima semana. A gente continua o nosso roteiro, percorrendo todo o percurso pelo Geoparque Seridó, pelos geossítios e por todas essas histórias que tem aí em volta. Tem sido uma aula, uma honra, uma satisfação poder lançar a luz e dar protagonismo a um conteúdo tão relevante para o Rio Grande do Norte, por que não para o nosso país, tá? Muito obrigado, até sábado que vem, que Deus continue a nos abençoar. Bem no meio do sertão, nas terras do Seridó, da capital da Xelita ao Pico do Totoró, contemplamos as belezas, as pinturas e riquezas do Geoparque Seridó. Da nascente do rio Potengi ao açude Gargalheiras, da minha Lagoa Nova de Carnaúbas e Parelhas, contemplando nossas serras, subindo e descendo serras, colecionando riquezas. Deus nos deu foi um presente, um lugar abençoado. Para quem veio visitar, duvido não ter gostado. E para quem ainda não veio, o convite tá feito, é pertinho, aqui do lado.